Qual caminhonete que você gosta? Fala pra gente aí, tô curioso. Você gosta como aquelas 4x4, traçada? Qual que você prefere? Ah, qual que é mais pedida, né? Qual que é mais pedida pra você? Qual que é mais bonita, né? Qual que tá no áudio, né? Ninguém dá oportunidade pra nós trabalhar aí, entendeu? Por isso que nós tá metendo a cara mesmo. Ninguém dá oportunidade pra nós não, que tem passagem aí, ó. Eu fiquei curioso, cara. Esse tênis que tá no pé, ele custa aí mais de R$500, né? 800. Quanto? 800. Ele sabe. R$800. Bicho. Olha pra aquela câmera então ali, se alguma vítima reconhecer você. Fala aí, qual que é seu nome? Vale. Você falou que não trabalha, não tem oportunidade. Como que você comprou um tênis de R$800? Ué, nós corre atrás do dinheiro, ué. Você pode levantar comigo aqui? Levanta aqui, só pra te mostrar. Só pra você ver, levanta aqui. Olha, ele falou que não tem oportunidade. Se a gente der pra ele uma enxada, eu sei, olha aqui, vem aqui, olha lá. Opa, pagando, o que você faz aqui? Pagando eu, capo tudinho. Mas não precisa pagar, é só você ter iniciativa. Por que você nunca fez isso? Pop, nós estamos aqui no Sisc Verdão. Na madrugada de hoje, Pop, esses três aqui entraram em uma concessionária que fica na região da Avenida Miguel Sutil, aqui na capital. E os policiais do 24º Batalhão do Pedra 90 tiveram acesso ao local e conseguiram prender em flagrante. Esses dois foram presos e este aqui, Pop, é menor, ou seja, ele foi apreendido. Como que vocês entraram lá e qual que era a finalidade de vocês? Vocês iam roubar o que lá? Só o carro mesmo. Vocês pularam lá pra pegar um carro? Só pegar as caminhonetes. Pegar as caminhonetes. Você ia levar ela pra onde? É vender. Você ia vender por quanto? Ah, o preço não resolve, né? Você tem quantos anos? 16. Por que você não procura um emprego? Não tem emprego. Não, até a própria concessionária poderia dar um emprego pra ele. Se ele queria entrar lá pra roubar a caminhonete e vender, você poderia trabalhar lá de vendedor, porra. O que você acha? Achar tranquilo, né, pô? Mas não acha emprego, né? Pra de menor, tá difícil. Eu escolhi esse caminho, né? Você acha que vale a pena esse caminho? Vale, não vale, né? Mas não é risco. A informação é de que vocês entraram lá em mais de 15 pessoas, né? Por que vocês foram em 15 lá, cara? Pra levar todos os carros da garagem. Pra levar todos os carros, então? Você queria levar todos os carros? Aham. Mas pra isso alguém encomendou, né? Quem que encomendou de vocês esses carros? Eu não tô sabendo nada de encomenda, não. Agora você também tava junto, né? O que que deu lá? Ferrou? Só pegar só a caminhonete mesmo. Só. Qual caminhonete que você gosta? Fala pra gente aí, tô curioso. Você gosta como? Aquelas 4x4, traçada? Qual que você prefere? Ah, qual que é mais pedida, né? Qual que é mais pedida pra você? Qual que é mais bonita, né? Qual que tá no auge, né? Que tá no auge, né? Qual que é que tá no auge, então? Fala aí, tô curioso. Eu tô pensando em comprar uma também. Eu não sei se você sabe qual que tá no auge. Esse que tá do seu lado aí também tava junto lá? Ele não tava, não. Ele é inocente, né? Ele tá falando aí. Inocente. E por que que ele foi pego, então? Só foi mostrar o lugar pra nós guardar o carro mesmo. Ah, então ele não é inocente, pô. Se ele falou que onde vocês iam guardar o carro que vocês estavam roubando ali, ele não é inocente. Mas ele é inocente, não tem nada a ver, não. O guri é bumbum de orgulho. Explica aí, o que que é bumbum? É bumbum de orgulho, você tá falando? O que que é isso? Ah, começando agora. Tá começando agora no mundo do crime. Já se deu mal. Tem quantas passagens? Colocou nós na ganhada, esse cara aqui. Esse aí colocou vocês então na bucha errada? Por que que você colocou ele nessa furada aí, cara? Pra se garantir, colocar nós no lugar certo. Cara, então ele sacaneou vocês então, né? Se foi na ideia dele, se deu mal. Mas ele paga, né? Ele vai pagar então de que forma? Só Deus sabe. Fala aí, qual que é seu nome? Você é maior, né? Fala aí. Sim, senhor. Você tem família, tem mãe, tem pai? Sim, senhor. Por que que você entrou nesse mundo, cara? Sei lá. Você tá vendo aí que seu colega aqui de roubo, ele tá puto com você, né? Você tá sabendo? Tô ligado. Ele falou que vai dar um troco no seu agora. Vamos lá. Sei lá, né, cara? Hã? Sei lá, né? Cara, me arrependo até de ter ido junto, meu camarada. Mas por que que você foi junto? Por que que você aceitou ir junto, cara? Sei lá. Hã? Trem do momento. Você se arrepende também, cara?
Não se arrependo, não. Não, né? Você já tem quantas passagens? Mais de 5. Mais de 5. Quais são essas passagens? Roubo, furto, o que que é? Só 5-7, 5-7, 5-5. Já cumpriu pena quanto tempo? Só, no máximo, foi de 3 anos. 3 anos. Você tá quanto tempo já solto? Tem 1 ano na rua. 1 ano. Nesse período de 1 ano, 365 dias, você cometeu algum assalto ou furto de veículo? Não, eu tava sossegado. Não cometeu nenhum? Certeza? Olha pra aquela câmera então ali, se alguma vítima reconhecer você. Não vai reconhecer? Certeza? Garanto, absoluto. Tá preparado pra pagar agora de novo? Com certeza, né? Tá certo então, Pop, a situação foi essa. Os três estão aqui no Cisque Verdão e irão responder por esse crime. Você vê que aí um entra em contradição, o outro tá esculhambando o outro ali porque levou pra colocar o carro no local errado. Aquele é menor, ele disse que não tem oportunidade, porém, ele tá com um tênis de marca, rapaz. Se eu fiquei curioso, cara, esse tênis que tá no pé, ele custa aí mais de R$500, né? 800. Quanto? 800. Ele sabe, R$800. Vale. Você falou que não trabalha, não tem oportunidade. Como que você comprou um tênis de R$800? Ué, nós corremos atrás do dinheiro, ué. Você correu atrás desse dinheiro de que forma pra conseguir esse tênis? Fala pra mim. Trabalhando. Não, você falou que não tem oportunidade pra trabalhar, você não trabalhou. Trabalhando. Você trabalhava onde? Minha prima. Do quê? Vender roupa. Vender... Fala a verdade, rapaz. Vendedor. É mesmo? Tá certo, Pop, a situação é essa, você tá vendo aí, né? A gente sempre fala que o mundo do crime não compensa, que isso sirva de exemplo pra outros que pensam em entrar nesse mundo aí. Como que é? Ele tá querendo... Ninguém dá oportunidade pra nós trabalhar aí, entendeu? Por isso que nós tá metendo a cara mesmo, ninguém dá oportunidade pra nós não, que tem passagem aí, ó. Dá uma oportunidade pra nós aí, só porque nós tem passagem e não deixa a gente trabalhar no meio da população, você tá entendendo? Por isso a gente revolta. Você pode levantar comigo aqui? Levanta aqui, só pra te mostrar. Só pra você ver, levanta aqui. Olha, ele falou que não tem oportunidade. Se a gente der pra ele uma enxada, eu sei, olha aqui, vem aqui, olha lá. Opa, o que, que você eu, faz aqui? Pagando eu, capo tudinho. Mas não precisa pagar, é só você ter iniciativa. Por que, que você nunca fez isso? Por que, que você nunca fez isso? Pagando eu, faço tudo, entendeu? Ele não faz, Papa. Ele não faz isso porque ele sabe que a questão do mundo do crime, a facilidade de conseguir esse dinheiro é muito mais fácil do que pegar uma enxada e carpir um terreno como aquele ali. Com a imagem de Maico Xavier, Arthur Garcia para o programa do Pop.